Después a ello. Después a no, señor. ¿Puedes creer? Oh, vai eu primeiro, depois eu sei. Pode crer? Não, vai eu. Vai eu. Tira aí. Não, vamos sozinho, só nós dois. Deixa eu ir sozinho, depois eu sei. Não, então bora. Tira aí. Ah, a fila já pulou. Não, não vem não, sai fora. Já pulou.